Gabriel Dias, é brabo, né? Quem? Gabriel Dias no Inter, é brabo, né? Agora que tá na hora do. Acho que se tiver as condições pra pisar na bola, né? Acho que o Odair quer empatar o jogo, né? Isso aqui, cara, adicionar a rede. Acho que eu tô com algum problema de rede, cara, além de sinal.